Viaja a alma. É por conta do bacio. Manual aí não sai não, viu? Só sai esse bacio aí se for. Aí sai o bacio aí de máquina. Levou a bitoneira, foi. Agora eu faço. Agora inaugurou com chave de ouro. Ele foi. Aonde? Aí zerou lá, foi. Zerou, lá baixou. Foi enchentão. Já baixou muito lá. Vai não, Zé do Bode. Meu amigo. Já baixou, né? Por aqui é, João. É mais ou menos aqui, é. As pontas de ferro. É aí, viu? Sim. Mas você está levantando os pés. Aí. Meu amigo. Agora tem uma coisa, vai ser uma mão de obra para tirar isso aí, viu? Tem que mandar uma máquina. Daqui. Só quando baixar, viu, velho? Quando baixar. Meu amigo. Como é que eu faço para tirar esse mês, cabarreiro?